Vamos falar um pouco da sua posição. Sua posição perante os problemas, a sua posição perante a crise, a sua posição perante a pobreza, a sua posição perante a doença, a sua posição perante os bloqueios. Muitos cristãos estão com falta de maturidade porque se depararam com certo problema e não souberam se enquadrar, não souberam se posicionar perante aqueles problemas. E acabaram perdendo foco e acabaram estarem banidos. É por isso que encontramos muita gente com a palavra de Deus na boca, mas nada na mão. Muita gente oram, pregam, jejuam, fazem, estão na igreja há mais de 10 anos, mas não vem a glória de Deus porque não sabem se posicionar perante os problemas. Por favor, a sua familiarização com a pobreza, a sua familiarização com o bloqueio, a sua familiarização com o pecado impede o agir de Deus na sua vida. Isso chama-se a falta de maturidade espiritual. És aquela pessoa que qualquer tempestade te leva. És aquela pessoa que qualquer problema na sua vida leva você e você perde o foco. E você perde aquilo que Deus deu em ti. Vem a crise, vem o problema, vem a pobreza. Eu não vou deixar Jesus Cristo. Nem que todo mundo mentir para conseguir dinheiro, serei o único que não vou fazer o mesmo. Nem que todo mundo entregar corpo para conseguir aquele emprego, serei o único que não vou fazer aquilo. É esta a posição que você deve tomar perante as circunstâncias difíceis, perante os problemas que impedem você avançar. Você deve saber se posicionar. E é nos momentos difíceis que a nossa fé é colocada em prova. É nos momentos difíceis que a nossa fé é exposta para ver quem é aquele que serve a Deus na verdadeira santificação, na verdadeira santidade. Você diz que não, todo mundo faz, eu também vou fazer. Pelo menos uma vez Deus vai entender. Não, o nosso erro é pensar que Deus nos entende sempre. Deus não é homem para nos entender. Nós também não vamos entender Deus na sua íntegra. Nós precisamos cumprir aquilo que foi mandado para vermos a glória de Deus na nossa vida. E a glória de Deus substitui tudo, tudo. A glória de Deus substitui dinheiro, a glória de Deus substitui a fama, a glória de Deus substitui tudo que o homem tem como prazer, substitui tudo. Bem amado, a glória de Deus dá a paz interior, a paz que o mundo não dá. A sua posição conta. Por favor, após esse vídeo, após esse sermão, após esse ensinamento, eu peço a vocês para se posicionarem corretamente e vocês verão a grandeza de Deus na vossa vida. Nem que o país cair, nem que todo mundo para viver precisa cair naquele pecado, você seja o único. E eu tenho a fé que Deus não desampara e nunca desamparará os filhos que acreditam nele e fazem a sua obra avançar, aqueles filhos que têm a obediência. Acredite.